Agora, na Band News FM, o É da Coisa, com Reinaldo Azevedo, André Coutinho, Maiara Bastianello e Alexandre Bentivoglio. 8 horas no horário de Brasília, 18:01, na verdade. Começa agora para todo o Brasil mais uma edição do É da Coisa. Quando tudo parecer confuso, vem para cá que a gente desconfunde e desconfunde mesmo. Ou então mostra que as coisas são mais complexas do que parecem. É, se entre aparência e essência houvesse coincidência plena, Coutinho, a quem não vejo porque há uma máquina na frente. Por quê? Estamos ajudando. Haveria aqui ciência. É, pronto. Agora, quando eu vejo o Coutinho, tudo se esclarece. É, você pode acompanhar o programa É da Coisa pelo dial, como fazem milhões de pessoas, inclusive nos táxis, fiquei sabendo. Não, Augusto que o diga, né? Você pode fazê-lo, tá, exato. Você pode fazê-lo também pelo aplicativo. Baixe aí o Band Rádios no seu aplicativo, veja com a loja do smartphone e pronto, acompanha por aí. Né? Embora seja um programa de rádio, mas pode ser feito pelo aplicativo. Pode acompanhar pelo YouTube? Pode acompanhar pelo YouTube. Não é feito para o YouTube, mas pode acompanhar pelo YouTube. Né? É, programa de rádio, né? Não é para promover gritaria na internet, porque isso é fácil. Fazer programa de rádio jornalístico é mais difícil. É, você pode acompanhar também pelo facebook.com/radiobandnewsfm, página na internet, bandnewsfm.com.br, pelo twitter.com/radiobandnewsfm. Perdeu? reinaldoazevedo.com.br, você é remetido pela minha página. Olha como eu estou descabelado, essa câmera pega de cima. Cadê seu chapéu? Os ouvintes estão perguntando já. É. Eu hoje vou participar de um debate e eu não vou aparecer no debate de chapéu, né? Porque senão fica parecendo que eu estou querendo só ser esquisito. Eu uso chapéu porque eu gosto, porque eu acho chique, porque eu acho elegante. Mas aí. Mas vai aparecer descabelado. Vai aparecer descabelado. Espero que o cabeleireiro dê um jeito. Boa noite, Maiara Bastianello. Boa noite. Boa noite, Vólio Bem. Boa noite. Boa noite, Coutinho. Boa noite. É o seguinte. Fiz uma ótima coluna na Folha hoje. Ah, vai. Sempre faz. Coutinho, você é meu amigo. Às vezes ela só é boa. O pessoal está perguntando que debate você vai fazer, depois você fala. Mas tá? É bom porque. Vocês procuram nas redes sociais. Mas é bom porque. Eu fiquei feliz porque ela está pautando outras coisas e pautou um pouco a cobertura a respeito num dia em que aconteceu um troço que o PT está batendo panela aí de alegria, de felicidade, que vamos falar daqui a pouco. Vamos lá? Vai ser o meu editorial, a minha coluna. O ministro Roberto Barroso, relator no TSE do pedido de impugnação da candidatura de Lula, é um notório legislador sobre o já legislado. Você já dizer que o ministro é um legislador, o ministro supremo, né, já é aqui uma crítica dura. Né? Ele pode, com uma piscadela, constitucionalizar tanto o aborto de fetos humanos como a proteção às vacas. Já lembrei aqui. Foi o ministro que disse que não há nada de ilegal no aborto até a 12ª semana, mas que considera, não obstante, Coutinho, que a vaquejada fere a Constituição. Entende? Ele não conseguiu explicar nenhuma coisa nem outra. É só uma impressão dele e ele conseguiu arrastar dois ministros para isso no caso do aborto. Ele se explica citando um Kant mal-ajambrado. Outro dia apareceu um vídeo dele na internet, debatendo aborto, ele citou Kant. E ficou evidente que ele não tinha lido Kant, porque senão ele não teria feito aquela citação, procurem o vídeo. Então ele cita um Kant mal-ajambrado e nem se despenteia, como eu me despenteio. Né? Essa expressão vem de uma música do Chico Buarque de Holanda. Dou pernada 3x4, nem me despenteio, que eu já tô de saco cheio, diz que Deus, diz que... Conhece? Não? Sim. É provável que desta feita ele substitua seu Kant pelo avesso, porque ele não leu Kant, por canja de galinha. Canja de galinha, né? Aquela coisa que você toma, tá doentinho, prudente, bem, toma canja de galinha. Uma galinha, no caso dele, morta sem maus tratos. Ah, sim. Sim. O PT que... eu defendo maus tratos da galinha? Não defendo maus tratos pra ninguém. O PT que pensa, existe o que não pensa, contudo, né? Quase que implora para que ele ceda aos apelos de Raquel Dodge e declare liminarmente a inelegibilidade de Lula. Quanto mais o veto ao petista se assemelhar a um ato de força, melhor para a mística partidária e a campanha eleitoral.
PT está investindo nisso. Lula é vítima, Lula é vítima, Lula é vítima, Lula é vítima. Nós vamos ver que tem uma campanha, uma pesquisa que a XP fez aí, é uma pesquisa semanal. Quando o Haddad aparece como candidato de Lula, ele já salta para 15%. Sem Lula, ele já vai para o segundo lugar. Quer dizer que será assim? Não sei, não. Vai começar o horário eleitoral, vamos ver. O ainda candidato Lula e seu partido conseguiram meter a política e o judiciário num transe. Explica-se o pano de fundo. Como o petista foi condenado sem provas, e ele foi, e como está preso ao arrepio do inciso 57 do artigo 5º da Constituição, e está, e um comitê da ONU agora acaba de atentar para isso, né? E como adicionalmente se deu de barato que seguir a letra fria da lei prejudicaria a Lava Jato, teme-se agora que o triunfo de alguma heterodoxia conduza o país ao caos. Barroso, que costuma rasgar a Constituição e as leis, tem de vestir desta feita a toga do conservador cuidadoso. Que truque empregar para ignorar os prazos que arrastam a decisão para depois do início do horário eleitoral? Que, nesse caso, trará como candidato Lula. Um Lula sub júdice. Se os prazos forem seguidos, vai começar a campanha eleitoral de 31 de agosto e o Lula vai aparecer como candidato. A menos que se decida uma saída não legal, heterodoxa. De novo. E o Lula está contando com isso. Se você entrar agora na homepage da Folha de São Paulo, minha coluna está lá em destaque com esta chamada. O PT espera que Barroso decida contra Lula. Contra Lula e contra os prazos. Como esquecer que foi desprezo a forma da lei que nos jogou à deriva? Os juízes heterodoxos de antes tentam se apegar agora ao que deveria ser a prática corriqueira nas democracias. A aplicação da lei e sua literalidade, quando ambiguidade nenhuma corteja ou lhe turva o sentido. Nas democracias, aplica-se a lei como ela está escrita, quando não há ambiguidade, né? E quando nada lhe turva o sentido. Havendo uma dúvida sobre sentido, aí sim, então você... Ou então, você tem uma situação que a lei não prevê. Ou então a lei prevê quase aquilo, mas não aquilo, aí você vai debater. Agora, quando a lei é explícita, é literal, diz sem sombra para dúvida o que está escrito, aí não tem jeito. Aí ela tem que ser aplicada. A aplicação da lei em sua literalidade. A lei da ficha limpa, eu já escrevi, já disse, já falei aqui, ela é burra, mas ela é clara. Permanece, no entanto, a questão como impedir Lula de estrear no rádio e na TV como candidato. Eu não vejo como. A não ser não seguindo a lei. Existe, sim, o risco de grandes sortilégios, de grandes confusões. Vamos ver, um deles, Lula permaneceria candidato e teria seu nome impugnado só depois da eleição. Hã? Impugnado aqui, ou melhor, rejeitado, tá? Só depois da eleição. Né? Porque impugnar, a rigor, quer dizer brigar, né? Só que se usa impugnado também no sentido de anulado, voto impugnado. A avalanche de votos que receberia seria declarada inválida, abrir-se-ia a possibilidade de um segundo colocado ser eleito no primeiro turno com algo em torno de 30% dos votos válidos. No cenário ainda mais temerário, o petista seria eleito sem óbice da justiça eleitoral, mas permaneceria na cadeia, já que urna não absolve ninguém nem serve de habeas corpus. Não vão acontecer nem uma coisa nem outra, mas a simples possibilidade de uma e de outra indica a miséria que chegamos. A bagunça não implica que alguns valentes tenham aprendido a lição. Autoridades e funcionários do Estado continuam a fazer politicagem na planície. No dia 1º de janeiro de 2019, o Palácio do Planalto será sob nova gerência. Desde já, e anotem para depois apresentar a cobrança a este cronista de desassossegos, a instabilidade está contratada. Entes que se arvoraram em gerentes ou gendarmes da democracia
não se mostram dispostos a voltar para a caixinha da Constituição. Um exemplo, a Polícia Federal está em movimento para eleger diretamente o diretor-geral. Rogério Galor, atualmente no cargo, concede entrevista, como concedeu ao Estadão, e deixa claro que descumpriu uma ordem judicial escrita e impressa e preferiu seguir embargos auriculares, como eu chamei aqui já nesse programa. Estivesse naquele 8 de julho com o telefone desligado, ele teria soltado o Lula. Só não soltou porque o telefone estava ligado. Né? Aí me ligaram, tá? Aí eu disse, ah, então tá, então vou manter preso. Eis o policialismo ocupar o território da política, um dos caminhos do bem, segundo Aristóteles, já disse aqui, né? Na Ética Nicômaco. A política é um dos caminhos do bem. Bem feita, claro. Aristóteles, quem é esse? Chega de citações, fogo nele. Porque os dias hoje são assim. Não me venha com Aristóteles. Não, mas eu venho com quem? Com o primeiro armado que eu encontro na esquina? Eu prefiro as pessoas armadas com livros. Né? Ah, mas livro não pode combater bandido. Não, eu sei. Eu sei. Mas ajuda a entender a situação e a tomar a melhor decisão. Tem mais. Você acha ruim esse congresso que temos? Espera o próximo para ver. Você vai ver. Algumas coisas que vão chegar lá, que são coisas realmente. São verdadeiras manifestações. O quadro eleitoral que aí está é o mais notório rebento, é o mais notório filho da herança viciosa da Lava Jato. Sem articulações heterodoxas, Lula estaria a dias de voltar para o Palácio do Planalto, depois de tudo o que se sabe sobre o seu partido. Depois de tudo que a gente sabe sobre o PT, o Lula seria eleito. Por que será? Em segundo lugar, ex-Jair Bolsonaro, aquele que quer combater a epidemia homicida no Brasil distribuindo portes de arma. Para matar Aristóteles, certamente. Matar a política, para matar o pensamento. É seu jeito de, aspas, ver o Brasil acima de tudo e Deus acima de todos. Inclusive, claro, acima de Aristóteles, obviamente. Uma ironia. Resta torcer para que o eleitorado nos livre das artimanhas do tinhoso. Já que está se falando muito em Deus, né? Para que o eleitorado nos livre das artimanhas do tinhoso, onde se contam os politicidas e os demagogos da moral. Hashtag pronto, falei. O É da Coisa, na Band News FM. Fosse falta de aviso, de advertência, né? Mas um coitado, um senhor, né? Um velhinho sábio, velhinho. Ai, velhinho. Tá ficando mais velhinho, né? Tá ficando mais velhinho, sim, é? sim. No domingo eu faço 57 anos. Mas a gente não pode dar parabéns antes, porque dá má sorte. Só, exatamente. Aprendi, só, hein? Só na segunda-feira que o Temer cantará os parabéns para mim, claro. É. E a Dilma também, eu quero os dois. Tá bom. Eu quero a Dilma também. Muito bem. Avisei, adverti, né? Nós vamos falar daqui a pouco de pesquisa, nós vamos falar daqui a pouco de um monte de coisa. Mas, como dizem os gaúchos, nós vamos agora ouvir aqueles para os quais fazemos o nosso programa, né? E milhões de pessoas ouvem, gostam, pedem nos táxis. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você. Sim, nós, sem ouvintes, somos nada. Pode mandar mensagem de texto e voz pra cá, Vale o Bene. 11-999-592-100. Tentei pegar de surpresa, Vale o Bene. O ouvinte nosso, Rodrigo, pediu pra gente fazer um jogral, eu e o Vale o Bene. O sobrenome? É. Então, já, vai. Atenção, para mandar mensagem de texto de voz. Pode fazer os três. Qual é o número? Ah, eu não. Claro que sim. 11, Ale. Não, mas o jogral é uma sílaba. É três pessoas. Vai. 11. Que sílaba, vai. Vai, 999. Vai, Coutinho. 592. 100. Você não fez jogral na escola, não? Que coitado. Eu fazia jogral, fiz peça de teatro. Aboliram essa coisa horrorosa na escola, né? Ah, eu era bom. Eu gostava também, qual o problema de vocês? Eu gostava de fazer jogral.
Ah, o Paulo Freire nem passou por era isso. Ator, enfim, era ator amador. Fiz papel de Padre Vieira em peça. Fiz papel. Fiz papel de Cabral. Viu? Eu gostava Cabral, também. Cabral, Padre Vieira, que foi legal. Chacrinha. É mesmo? É. Quero fotos. Fotos. Isso é bom de navegação, de. Navegação que eu digo de, no sentido de orientação espacial. Oxe, se você me largar aqui em frente à Band, você andar uma rua, não sei voltar. Eu já me perdi na minha cidade, pra você ter uma ideia. Né? É, que tem o Reinaldo se perde no apartamento. É. O apartamento tem placa, banheiro. De... Eu me perco no tipo meu apartamento. Shopping, né? Eu me perco no meu apartamento. É verdade que ele é grande, mas também não é pra tanto, assim, né? É. Não é porque tem 2.700 metros quadrados. Pode ser. É, claro. Vamos. Você tá perfeito. Seu comentário aí sobre a paralisação é perfeito. Pode-se fazer protesto que quiser, mas fechar a estrada, fechar a avenida, fechar a rua, não deixar a população se locomover é uma vergonha, cara. Eu não sei por que isso acontece e ninguém toma providência, entendeu? É uma vergonha. Nem eu. Não, e começou a onda no Brasil agora, que eu achei interessantíssima, de quando se ocupa um prédio público, mas certo como nós no dia, você ocupa um prédio público, não tem essa de ter que entrar com pedido de reintegração de posse, tem que entrar lá e tirar. A mesma coisa sobre rua. Não, juiz determinou a desinterdição. Como determinou a desinterdição de rua? A rua é desinterditável... Ad nutum. A expressão nem cabe muito, mas desde o princípio. Por vontade da autoridade. Nem por vontade, porque esse é o seu papel. De lá mandar desinterditar. Né? É isso aí, companheiro. Por que não se faz? Ah, a demagogia, né? As pessoas acham que confundem a falta de aplicação da lei com democracia. Né? O que mais? Boa noite, Reinaldo e sua equipe aí. Você está de parabéns. Eu sou taxista e o programa mais pedido no meu veículo é o seu programa. Eu queria saber, só para você dar uma sugestão, se o PT vir ganhar essa eleição, agradeça a quem? Ah, tem que agradecer ao Deltan Dallagnol, ao Rodrigo Janot e ao Sérgio Moro. Porque a Lava Jato pode ser o caminho mais longo, mais caro e mais traumático entre o PT e o PT. Pode ser, espero. Vamos ver o que o povo vai dizer. Né? Vamos ver o que o povo vai dizer. O que que eles fizeram? Liquidaram toda a política, falaram que ninguém presta, todo mundo é igual e não sei o quê. Boa parte da população disse, ah, todo mundo é igual? Ninguém presta? Então o Lula é melhor. Ah, mas ele está preso, e daí? Não é todo mundo bandido mesmo? Não foi isso que falaram? Uma personagem como Bolsonaro só se estabelece em razão disso. Em razão desse negócio. Ah, então agora vamos testar alguém que não tem nada a ver com isso. Ah, mas ele não interessa. É assim que funciona. Você vê as pessoas nos debates, né? O sujeito vai para um debate, ele não tem experiência política nenhuma, zero experiência política, ele oferece como qualidade o fato dele não saber nada. Porque nunca participou de nada, então não sabe nada. Hã? O que mais? Reinaldo, por que que não temos aqui no Brasil a imprensa nos moldes que se comporta nos Estados Unidos? Por exemplo, a CNN diz, vamos apoiar fulano de tal e pronto. Por que que nós não temos isso? Porque você teria problemas. Nos Estados Unidos, as emissoras de TV não são concessões. Aqui elas são concessões públicas. Se uma emissora declara seu voto em alguém, e eu defendo que pudesse fazê-lo, né, ela incorreria em risco de perder a concessão. Né? Veja que a imprensa escrita... Não é regra, mas a imprensa escrita às vezes faz isso e pode fazer. Há veículos que fazem. Né? Há veículos que declaram voto. Né? Que declaram que pelo menos a pior alternativa é fulano e tal. Então, a imprensa escrita, que não é concessão, né?
Mesmo a internet, que não é concessão, pode fazer, né? Veículos que estão na internet. As empresas de radiodifusão, portanto, televisão e rádio, não podem fazê-lo. O que eu acho disso? Acho ruim. Acho que deveria, acho que seria, inclusive, evidentemente, isso não dá licença para distorcer a informação. Né? Não dá licença para distorcer a informação. Mas, se a pessoa souber quem é quem e o que pensa, eu acho que é um instrumento a mais que o público teria. Eu não vejo problema. Mas não vai acontecer no Brasil. Enquanto for concessão, não vai acontecer. Sou o Vitor, aqui de Natal. Uma coisa que eu gostaria de esclarecer ainda sobre essa questão do plano de governo aí de Bolsonaro é que o que ele fala sobre dar resguardo jurídico à polícia, ao meu ver, o meu conhecimento é puro senso comum, já visto que o próprio Código Penal já estabelece, no caso dos policiais, qual seja o estrito cumprimento do dever legal e também a própria legítima defesa. Ele está certo. É que o Bolsonaro tem no programa dele chamado excludente de licitude para policiais que matam. Atenção, as leis já protegem. Protegem no seguinte sentido. O policial que mata, mata em serviço. Acontece que quando isso ocorre, a instituição costuma retirar, e é o correto, é o que se faz no mundo inteiro, democrático, costuma retirar por um tempo aquele policial da ativa, para equilíbrio psicológico, que matar pessoas não é exatamente um esporte. Né? Matar uma pessoa não tem o mesmo peso de matar um javali, para ficar numa questão influente. Né? É diferente. Então a pessoa fica ali sob observação para saber que efeito isso teve. Dois, para saber se não houve uma execução, porque a polícia não existe para executar pessoas. Existe para garantir a segurança das pessoas. Sim, boa parte das acusações que existem de execução é pura conversa mole, é puro trabalho político contra a polícia. Agora, pode acontecer? Pode acontecer. Por isso, há que se investigar. Há que se apurar. O problema é que o Bolsonaro, ao falar isso, ele quer, parece, acabar com qualquer forma de investigação, o que é ruim, que baixa a qualidade da polícia. Os policiais lúcidos não querem que isso aconteça. Os policiais não querem que isso aconteça. Essa não é uma reivindicação da polícia. Essa história, o policial matou, aí ele está ferrado. É mentira isso. Isso é conversa mole. Isso é puro proselitismo político. Isso é fake news. Agora, uma apuração interna tende a haver para a sanidade da própria polícia. Para a sanidade da própria polícia. Onde não há, as coisas saem do controle. Pegue o caso da polícia do Rio de Janeiro. A polícia do Rio de Janeiro é absurdamente diferente da polícia de São Paulo. Polícia Militar de São Paulo é uma polícia disciplinada. Tem casos de desmandos? Tem. Mas são realmente exceções. Não por acaso é o estado que tem o menor número de mortos por 100 mil, de homicídios por 100 mil habitantes. E ainda é alto, não dá para se conformar com isso. Né? São Paulo, cidade, está menos de 10. O estado, um pouquinho acima de 10 por 100 mil habitantes. Para você comparar, em Alagoas é 60. Em Fortaleza é 70. Então se mata muito mais nesses lugares, só para ter uma comparação. Mas você quer uma comparação no outro extremo? Já diz aqui, na Alemanha é 0,7. No Japão é 0,2. Né? Então ainda é muito alto. Né? Vamos mais uma e a gente vai comercial. Reinaldo, você disse outro dia que a pior mentira é a inversão da verdade. E fato é que ainda incomoda os movimentos de defesa dos direitos dos negros, e a mim também incomoda, o fato do Bolsonaro ter dito no debate da Band que não houve escravidão. E aí pergunta, você acha que foi ignorância da parte dele ou má fé mesmo? Meu caro, duas correções aí. A primeira, minha frase é a seguinte: a perversão da verdade é a pior forma de mentir.
Não é inversão, porque a inversão é a mentira mesmo, né? É a perversão da verdade, quer dizer, quando você conta uma verdade pervertida, você conta uma verdade pelo meio, você conta uma verdade parcial, você conta uma verdade excluída do contexto. É, vamos a um exemplo? Vamos. Hitler fez um bem para a Alemanha porque, ao assumir o poder, ele acabou com a hiperinflação e reduziu a criminalidade a quase zero. As duas coisas são verdadeiras. É, verdade. A criminalidade comum, né? Só que o país passou a ser uma indústria de crimes políticos e de crimes contra os direitos humanos. Hoje em dia, haveria gente que fala, ah, e daí, né? Ah, tem. Então, é verdade? É, mas é uma verdade pervertida. Porque você extrai do contexto, você extrai. E o Bolsonaro não negou que exista escravidão, que tenha havido escravidão no Brasil. O que ele disse é que os portugueses não pisaram na África. O que é, bom, isso é só uma bobagem. Dois, ele perverteu a verdade, e eu lamento que tenha colunistas que tenham, inclusive, tentado salvá-lo da bobagem que ele disse. Ele perverteu a verdade quando ele disse que a escravidão existiu porque negros escravizaram negros. E que negros é que vendiam negros. É verdade que negros escravizaram negros? Na África, é verdade que tribos que venciam tribos faziam a outra tribo cativa e vendiam para os mercantilistas escravos? É. Mas quem respondia pelo tráfico negreiro eram os europeus. Um sistema econômico existia erigido sobre a escravidão, que era o mercantilismo. Ao falar isso que ele falou, ele perverte a verdade. Não é que ele inverte a verdade. Que aí ele não tem uma verdade invertida. De fato, negros escravizaram negros. De fato, negros venderam negros. Só que a verdade toda é que isto atendia a uma demanda. Hã? Isto atendia a uma demanda. A venda atendeu a uma demanda. O tráfico para as Américas e eventualmente para a Europa, depois quase sempre da América para a Europa, isto era feito por brancos, isso era feito por europeus, e sobre isso estava erigindo o modelo econômico. Então aí você perverte a verdade. E essa é a pior forma de mentira, porque alguém vai sempre dizer, tem seu lado de verdade. Ou então você dizer que na Alemanha pré-nazista os judeus dominavam o sistema bancário da Alemanha. Sim, é verdade, havia muitos banqueiros judeus, não sei se era a maioria, talvez até fosse daí. E havia uma grande presença de judeus na imprensa, sim, é verdade, e daí? O que você faz com isso? Essa é a questão, né? Então, a perversão da verdade é muito mais perigosa do que a mentira, pura e simplesmente. Vamos começar. Joana, a caminho da sua confeitaria, usou a velocidade 4.5G da Claro para atualizar seus e-mails. Enquanto visitava uma livraria, usou o gestor online para gerenciar o uso dos celulares da sua empresa. Mais tarde, falou ilimitado com seus clientes e usou o WhatsApp à vontade para fazer encomendas. Claro Empresas, uma solução completa para o seu negócio. Experimente por 30 dias. Vá até uma loja Claro ou ligue agora 0800 720 1234. Claro, você merece um novo. O Festival de Peças Iveco está de volta. Aproveite a promoção de peças genuínas com a garantia de qualidade que só a Iveco tem. 90 itens com até 50% de desconto. Quer seguir tranquilo na estrada ou na cidade? Passe agora mesmo em uma concessionária Iveco. Festival de Peças Iveco. Peças genuínas em uma promoção de verdade. Promoção válida até 30 de setembro de 2018. Iveco, carregada de potência. Pedestre, use a sua faixa. We'll be right back.
Muito bem, nós estamos de volta e quando se ouve essa musiquinha aí, é porque nós vamos falar de debate, né? Vamos falar de debate. É, houve o debate com os candidatos a governos de estado ontem, né? Em oito estados. Oito estados e Distrito Federal. Oito estados mais Distrito Federal, oito unidades da federação. E também houve o debate aqui em São Paulo. No Tile, nós estamos falando para... para São Paulo. Para onde mesmo, né? A gente está? No Tile. Ah, muito bem. Nós estamos falando para São Paulo. Mas nos outros meios, para todo mundo. Vamos falar um pouquinho de debate nesta parte do Tile para São Paulo e em outros. Vamos lá, quem é que fala? Bora lá, Reinaldo. Ataques diretos e aliados como o ex-presidente Lula, o presidente Michel Temer e o ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, marcam o primeiro debate entre os candidatos aos governos estaduais promovido pela Band, que teve a transmissão simultânea da Band News FM. Os adversários na disputa ao Palácio dos Bandeirantes avaliam que o debate serviu para mostrar ao eleitor qual a linha de propostas que cada um deles vai apresentar ao longo da campanha. Para o ex-prefeito de São Paulo, João Dória, do PSDB, foi uma boa oportunidade para expor ideias. Fala, João Dória. Todo debate, ele é importante. Eu e a Band, ao comemorar 30 anos, fez um debate altivo, importante, com todos os candidatos ao governo do Estado de São Paulo. E nos deu a oportunidade de falar de propostas inovadoras. Eu não sou da política, eu venho do mundo empresarial. E o que nós desejamos aqui é inovação para trazer mais empregos, mais oportunidades, poder melhorar a qualidade da saúde, da educação e, principalmente, da segurança pública. Ampliar o projeto de segurança, garantindo o policiamento nas ruas e bandidos na cadeia. Deixa eu falar, nós vamos comentar outros também, né? Outros falaram em outros, se não der agora nesse take, será em outros, nesse pedaço do programa. O Dória, atenção, está aqui, né? Constituição, decisão do Supremo e a liberdade de crítica. O Dória não foi bem no debate. Teve um desempenho dos grandes, o pior desempenho. Estava nervoso, estava tenso, foi o mais atacado, acho que pecou pelo excesso de agressividade, levantou algumas bolas na rede, por exemplo, quando, num embate com o governador Márcio França, acusou o governador Márcio França de mudar de ideia. Uhum. Né? Evidentemente, quem era prefeito de São Paulo assinou que ia continuar na prefeitura, renunciou para disputar o governo do estado, depois de ter tentado a presidência, não pode acusar o outro de mudar de ideia. Uhum. Levantou bola para o outro. Transformou o PT no alvo. Eu me pergunto, quem vai votar no Dória já não é antipetista profissional, quase? Quando ele bate e bate boca com o PT e fala que o Lula está na cadeia, que o Lula é presidiário e tal, sendo que o Lula lidera, inclusive, pesquisa de opinião, ele ganha algum voto? Acho que não. Acho que ele fica em cima do seu eleitorado, não ganha nada. É puramente reiterativo. Depois vou falar dos outros. Agora, eu vou, mais uma vez, já disse isso a ele, já disse isso quando eu estava em outra rádio, na Jovem Pan, quando eu estava na Jovem Pan, no jornal e todo lugar. Esse negócio de eu não sou político, de novo, Dória, você é político. Eu quero voltar a esse tema mais tarde. Você é político. Alguém que ganhou a eleição para a prefeitura, deixou a prefeitura depois de um ano e dois meses para concorrer ou à presidência ou ao governo de São Paulo, é um político. Não importa a experiência passada. Boa tarde, pessoal. Tudo certo por aqui? Tudo ótimo, chefe. Agora que a gente tem Net Empresas, nossa banda larga tá voando. É. Temos atendimento exclusivo e acabou a surpresa na conta do telefone. E de quem foi a ideia de contratar a Net Empresa, hein? Foi minha. Não, claro, foi sua, chefe. Eu sou um gênio, né? Net Empresas tem banda larga com ultra velocidade de 120 mega e Wi-Fi grátis por apenas R$110, além de técnico em até 4 horas. Assine agora 4004-8844. Consulte condições de aquisição. No Rancho Português, tem fado com certeza, com vinho na mesa e amigos cordiais. Trigo então, a bairrada, bem doces com pentuais. Tem muita sardinha na proa e o bacalhau não falta jamais. Rancho Português, Avenida dos Bandeirantes, 1051, Vila Olímpia. O aconchego de uma casa portuguesa.
Olá, eu sou Cláudia Hanna. E eu, Dandara Guerra. Mãe e filha juntas para lembrar que é sempre bom cuidar da saúde dos nossos ossos. Aqui em casa, minha mãe toma Calcitran MDK. Isso mesmo, filha. Calcitran MDK é ideal para manter os ossos fortes e saudáveis. Ele tem cálcio, vitamina D, K e magnésio, que ajuda o cálcio a ser absorvido mais rapidamente. E eu tomo Calcitran D3, porque prevenir nunca é demais. Calcitran, nesse cálcio, nós confiamos. Seu caminho. Elevado congestionado de ponta a ponta no sentido da Zona Leste. Para quem segue no sentido da Zona Oeste, a partir da metade do elevado aí tudo para e segue assim até a Francisco Matarazzo. E a Francisco Matarazzo também vai toda congestionada até a chegada à Avenida Pompeia. Agora você pode ter uma LG TV 4K por um preço imperdível. Promoção Bota Fora LG. Vá agora até a loja mais próxima e aproveite. Corra só até 26 de agosto. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. De tela em tela, o Brasil multitela com a NET. É mais do que uma tela de TV, agora tamo NET. É multidelay, é ultra velocidade, banda líder pra você. Tamo multitela na areia e no rolê. Hey, hey. Tamo multitela, o Brasil é multitela. Tamo multitela, multitela é NET. Multitela, multitela é NET. Assine 70 mega por R$49 por mês. Ligue 414-8844. Consulte condições de aquisição. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Nós estamos de volta. Eu vou incorporar o Reinaldo TV desde já. Vou baixar o Reinaldo TV como cavalo. Porque é o seguinte: ontem um ouvinte falou do Elcide, né? Cide, como o Reinaldo contou, tem lá o mito de que ele foi... Depois de morto, a mulher dele botou em cima de um cavalo para combater os árabes. E os árabes, a hora que viu o... Eu estou voltando à minha gramática antiga, que é a minha gramática original. A hora que viu aquele Elcide e falou, vamos fugir porque o homem está de volta. E ele já estava morto. Eu, quer dizer, não estava morto, né? Mas, esse negócio... Na ONU, a ONU me deu uma coisa de chá boa. Quem que vai falar da ONU? O Itamaraty afirma que a decisão do Comitê de Direitos Humanos da ONU de recomendar que o ex-presidente Lula possa disputar as eleições deste ano não tem efeito jurídico. Uma nota divulgada pelo Ministério das Relações Exteriores aponta que as conclusões do comitê têm caráter de orientação e não possuem efeito juridicamente vinculante, ou seja, o judiciário brasileiro não é obrigado a acatar a decisão. A deliberação do Comitê da ONU será agora encaminhada ao Poder Judiciário. O Colegiado das Nações Unidas diz que solicitou ao Brasil que tome todas as medidas necessárias para garantir que Lula possa desfrutar e exercer os direitos políticos enquanto estiver na prisão como candidato. O ex-chanceler Celso Amorim, que comandou o Itamaraty, também se posicionou a favor da candidatura do ex-presidente Lula. E também o Paulo Sérgio Pinheiro, né? Paulo Sérgio Pinheiro, que foi ministro dos Direitos Humanos e que é o presidente do Comitê para Análise de Crimes de Guerra na Síria. Vamos lá. Você viu que o Vaiobeni escreveu isso aqui? Ele começou pela coisa que é contra eu, né? O Itamaraty falando, não adianta, não tem que seguir nada, em vez de começar pela coisa positiva. Que é coisa se boa, fosse eu que tivesse escrito, né? Em vez de começar com a coisa positiva. É que tá todo mundo falando. Esse coxinha, São Paulino, não vai votar em mim. Pensa que eu não sei, só porque eu sou corintiano, sou do povo e não tenho dedo. Olha a carinha dele, olha a carinha dele. Menino bonitinho, limpinho. Novinho. Novinho, não vai votar em mim. Ok, vamos explicar as coisas, porque tá uma gritaria infernal. Né? Primeiro, este comitê de direitos humanos, ele é, você pode dizer assim, este comitê é a ONU. Não, esse comitê não é a ONU. Então, assim, coisas para esfriar um pouco o ânimo dos petistas. Não é a ONU. É um comitê de direitos humanos formados por observadores independentes.
de qualquer forma, aprovados pela Assembleia Geral. Então você não pode dizer assim, a ONU mandou soltar o Lula. Não, a ONU não mandou soltar o Lula. O Comitê de Direitos Humanos recomendou, em caráter liminar, isto é, a decisão deles é provisória. Também para esfriar um pouco o ânimo, provisória. Ela vai ser necessariamente revisitada e não sei se será revista, Colt. Só o ano que vem nós vamos saber. Mas vai ser revisitada, aí sim, então vamos tomar a decisão. Por enquanto é liminar a decisão. O que é uma decisão liminar? Uma decisão temporária. Então, isso para dar uma esfriadinha no PT. Então, a ONU mandou soltar, a ONU mandou soltar. Né? Para esquentar um pouco o ânimo dos petistas, é claro que isso tem repercussão nacional e internacional. Porque sim, o Brasil é signatário do acordo que prevê o cumprimento das decisões do Comitê de Direitos Humanos. Então isso é verdade. Agora, atenção para uma coisa importante. Seja no caso desse comitê, seja no caso da Comissão Interamericana de Direitos Humanos, a Comissão Interamericana não mandou reabrir o caso Herzog e rever a lei da anistia? O Brasil é signatário do Pacto de São José da Costa Rica? É. Que subordina o padrão do direito brasileiro ao Tratado de São José da Costa Rica? Uhum. Que vocês encontram na internet, só botar aí, você encontra, vai lá, lê, tá bonitinho. Sim. Sim. Mas, por um acaso, o Brasil perde sua soberania, perde a soberania sobre o judiciário, quer dizer, o Supremo decidiu que a lei da anistia é rígida, é válida, a Comissão Interamericana diz que não, e, portanto, o Supremo é obrigado a rever sua posição. Quem é que detém a soberania sobre as leis no Brasil são os brasileiros, é o Estado brasileiro. O poder que cuida desta área é o Judiciário. Portanto, o Judiciário não está obrigado a seguir a decisão da Corte Interamericana. E não está obrigada a seguir a decisão do Comitê de Direitos Humanos. Liminarmente, o comitê pede o quê? Que o Lula concorra às eleições enquanto não há o trânsito em julgado da sentença, enquanto houver recurso. Obviamente, fica implícito que ele não só concorra às eleições, como ele seja solto. Ah, então vamos explicar um pouquinho os bastidores dessa decisão. Isso é para você entender, depois você faz o que você quiser. Primeiro entenda o debate. Em vez de sair vomitando bobagem por aí, seja a direita, seja a esquerda. Primeiro, entenda o debate. O que foi que esse comitê analisou? Esse comitê analisou a lei brasileira. O que é que está no inciso 57 do artigo 5º da Constituição? Ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Este foi Vale Bene. Ele vai dizer mais alto ainda, porque a voz saiu um pouco para dentro. É que ele é aluno tímido. Eu estava tentando lembrar se eu estava vendo, se eu estava lembrando. Ele faz a linha tímida. Se eu ia lembrar. Mas agora ele vai falar para fora, projetando a voz, como quem fez teatro amador. Não tem coisa pior. Quem fez o padre Vieira. Isso eu não fiz. Pior do que teatro amador e ter aquela voz projetada, que aquela voz que faz... Ah, eu tenho vontade de ir lá e destroncar o pescoço, doutor. Porque alguma coisa assim... Oh, atores, pelo amor de Deus, falem naturalmente. Não tem aquela... Oh, oh, tal. Agora ele vai falar projetando a voz. O que é que está no inciso... É um saco. Vai, aluninho. O que é que está no inciso 57 do artigo 5º da Constituição, Vale Bene? Ninguém será considerado culpado até o trânsito em julgado da sentença penal condenatória. Pronto. Não é a lei brasileira que diz isso? É. Uhum. É. Já o Pacto de São José da Costa Rica diz que a condenação se dá depois da segunda instância. Só que o Brasil tem a terceira instância. Na verdade, o Brasil tem na prática 4 instâncias. Tem a primeira instância, que é o juiz, né? Original e primeira instância. Tem a segunda instância, que é o Tribunal Regional Federal ou Tribunal de Justiça, dependendo se é Justiça Estadual ou Justiça Federal. Tem a terceira instância, que é o recurso especial ao STJ.
E tem a quarta instância, que é o recurso extraordinário ao Supremo. Isso está na lei brasileira. E está de um modo complicado, porque está nas chamadas cláusulas pétreas da Constituição. O artigo 5º, isso está no artigo 5º, e o artigo 5º, segundo o artigo 60, não pode ser mudado nem por emenda constitucional. Então, obviamente, o comitê levou isso em consideração, disse, não, espera, ele está cumprindo uma pena quando a lei brasileira diz que não. Mas o Supremo, em 2016, tomou uma decisão permitindo a prisão depois da segunda instância. Vale. Aí, veja, é o Supremo brasileiro tomou uma decisão contra a Constituição brasileira. O comitê diz, opa, tem problema aí. Mas o comitê tem alguma interferência na decisão do Supremo? Zero. Nada. E também o comitê se pauta, tem a lei da ficha limpa. A lei da ficha limpa proíbe que alguém concorra ser condenado em segunda instância. Mas espera aí. Alguém pode ter um direito fundamental seu, que é um direito político, suspenso, quando ele ainda não é considerado culpado? Que é a grande falha da lei da ficha limpa. Ele é considerado culpado? Não. Como é que eu suspendo um direito político de alguém? Porque o direito de ser eleito é um direito político. Se ele ainda não é considerado culpado. Ah, se for assim, o Brasil vai virar uma bagunça. Primeiro que essas leis todas estão em curso e o Brasil está uma bagunça. Então não vem me falar que o Brasil vai virar uma bagunça. Eu gosto desse argumento. Ah, mas aí vira bagunça. Não, não está bagunça. É. E tudo está em curso. Aliás, parte da bagunça existe porque essas coisas estão em curso. Está defendendo a decisão? Não, estou te explicando. Estou te explicando. Petista agora está bravo, porque eu estou dizendo que o Brasil não é obrigado a seguir nada do comitê. Petista gostaria que eu chegasse aqui e dissesse, é obrigado a seguir. Por exemplo, o Paulo Sérgio Pinheiro disse que o Brasil é obrigado a seguir. E eu digo, não é. Não é. Ah, mas quando o país não segue alguma coisa e ele assinou um acordo, bom, ele está sujeito a sanções. Na área de direitos humanos, as sanções costumam ser simbólicas. Então, não é obrigado a seguir. Por outro lado, o comitê tomou essa decisão ancorado na legislação brasileira? Sim, legislação para a qual estou chamando atenção aqui faz tempo. Ou não estou? Estou, né? Então, o ganho do PT é um ganho simbólico. Mas, obviamente, é um ganho. Tem mais coisa para falar ainda sobre o Coutinho, mas vai, vamos para o comercial, pronto. Depois a gente volta. Vamos faturar, né? Porque você sabe que eu gosto de capitalismo, né? Capitalismo com os amigos. Né? É. Uns amigão, tal, uma coisa assim. Uma coisa informal. Vai lá. Joana, a caminho da sua confeitaria, usou a velocidade 4.5G da Claro para atualizar seus e-mails. Enquanto visitava uma livraria, usou o gestor online para gerenciar o uso dos celulares da sua empresa. Mais tarde, falou ilimitado com seus clientes e usou o WhatsApp à vontade para fazer encomendas. Claro Empresas, uma solução completa para o seu negócio. Experimente por 30 dias. Vá até uma loja Claro ou ligue agora 0800 720 1234. Claro, você merece o novo. Minuto Acordo da Poupança, uma iniciativa IDEC, FEBRAPO e FEBRABAN, mediadora AGU, interveniente Banco Central. O que acontece com poupadores que tinham aplicações nos planos econômicos Bresser Verão e Collor 2 em bancos que não existem mais? Eles podem aderir ao acordo em vigor? Neste caso, é preciso verificar no site do Banco Central se o banco fechado foi sucedido por uma das 16 instituições que aderiram ao acordo. A consulta pode ser feita no site www.bcb.gov.br. Se o banco não foi sucedido por uma das 16 instituições, o poupador deverá prosseguir com o processo judicial. A lista completa dos bancos que aderiram ao acordo está no site www.pagamentodapoupança.com.br. Não perca tempo! Aproveite esse acordo. Quem ganha é você!
O acordo dos planos econômicos está disponível. É uma alternativa rápida para quem entrou com ações judiciais nos planos econômicos Bresser, Verão e Collor 2. Se você é um dos poupadores que entrou com o processo, esse acordo é para você. Herdeiros e espólios de poupador falecido que tenham ação na justiça também podem ter dinheiro a receber. Fale com seu advogado e saiba mais em www.pagamentodapoupança.com.br. Aproveite esse acordo. Quem ganha é você. Uma iniciativa IDEC, FEBRAPO e FEBRABAN. Mediadora, AGU. Interveniente, Banco Central. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora. Consulte seu corretor. Na Super Liquidação Pressolândia você encontra centenas de produtos com preços imperdíveis. É liquidação de verdade, venha conferir. Tudo para sua casa com os menores preços do mercado. Pode comparar. Vá a uma de nossas lojas ou acesse pressolândia.com.br. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. E falamos agora no Dial para São Paulo, nos aplicativos tal para o resto do Brasil. Eu quero continuar com o debate ontem na Band. Ouvimos há pouco o João Dória, e eu comentei a observação que ele fez. Vamos continuar. Vai lá. Quem mais está falando aí? O presidente licenciado da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Paulo Scaff, candidato do MDB, aproveitou o debate para mostrar ao eleitor o histórico que tem na vida pública. Temos ele falando aí. Eu entendo que o debate foi bom, uma oportunidade dos candidatos se apresentarem, da população conhecer melhor a cada um, as suas propostas, a sua maneira de ser, o seu jeito pessoal, porque um governador de São Paulo é uma coisa séria, não é só o discurso. A diferença, inclusive, no meu caso, que eu não falo o que vou fazer. Eu falo já muita coisa que fiz em todo o estado de São Paulo. E como governador, poderei fazer muito mais. Mas eu creio que foi uma oportunidade muito boa para todos os candidatos que aqui estiveram. Acho que foi quem se saiu melhor. Não é assim? Não estou nem medindo desempenho. Ele não foi atacado. Atacou muito pouco. Não entrou em bate-boca. Não tomou nenhuma invertida. O Dória levou algumas invertidas. O Márcio França levou algumas invertidas. Ele não tomou nenhuma. Não polemizou. Como está disputando a liderança e como, segundo algumas simulações, vence o segundo turno ou fica empata, evidentemente o debate foi bom para ele. Quanto ao Márcio França, acho que teve um desempenho razoável. Agora, acho que a resposta que ele deu sobre a questão dos javalis, que fica parecendo jocoso, mas não é, é uma questão séria, completamente destrambelhada ao repórter Sandro Barbosa. É. Completamente destrambelhada. Primeiro lugar, que terminou a resposta dizendo que, em última instância, ele não vetou a lei porque o netinho dele pediu. Eu não sabia que o netinho dele governava o estado junto com ele. Quer dizer que, se fosse um netinho que gostasse de caça, a decisão seria outra? Eu me incomoda com isso, entendeu? Uhum. Assim, se o netinho não tivesse visto o vídeo, a decisão seria uma. Como o netinho viu o vídeo, a decisão é outra. Ó, vovô, que coisa horrível. Bom, eu não estou entendendo. A verdade é que isso merece um tratamento mais complexo do que isso. Parece jocoso, mas não é. É uma questão séria para o agricultor. Sim. Sem contar que o javali é uma espécie exótica. Não é uma espécie que... Oh, quantos javalis existiam na natureza no Brasil? Nenhum. O javali foi introduzido. Ah, agora, porque foi introduzido, nós vamos maltratar, nós vamos... Não. Mas então que se busque regulamentar a coisa. Por exemplo, em muitos lugares faz isso, abre-se a temporada de caça, como já se faz com o jacaré no Pantanal. O jacaré não chegou à beira da extinção, segundo uma certa conversa, e hoje virou praga. Se você não manejar, isso se chama manejo. Se você não manejar, e olha que o jacaré é uma espécie autóctone. Nossa, autóctone. Autóctone é boa. Geralmente serve para dengue, né? É foga, né? Foga. Tá? É. Vejo que é. É uma espécie nativa. A diferença do javali. E mesmo assim você tem manejo. Resposta destrambelhada. Deve desculpas ao repórter.
Não, ele não está mal informado, o problema existe. Uhum. E dois, o senhor estava com os bofes um pouco virado na coisa, né? Peça desculpas ao repórter, peça. Faz bem para a alma, pelo menos. Não sei se vai para o voto. Foram 7 candidatos que participaram do debate, além de João Dória, de Scaff e também de Márcio França, o ex-prefeito de São Bernardo do Campo, Luiz Marinho, do PT, a professora Elisete, do PSOL, o ex-prefeito Suzano, na região metropolitana, Marcelo Cândido, do PDT, e o advogado Rodrigo Tavares, do PRTB. No Fleming's Prime Steakhouse Wine Bar, você vai desfrutar uma experiência única. Aproveite para conhecer o Steaks to Share, uma deliciosa combinação de filé mignon, New York Strip e ribeye, com 2 acompanhamentos para compartilhar em 3 pessoas, por R$ 275. Disponível no jantar de segunda a sexta ou finais de semana e feriados em qualquer horário. Avenida Cidade Jardim, 318. Acesse flemings.com.br e saiba mais. Seu caminho. Juntas provisórias segue congestionada de ponta a ponta no sentido do centro. Reflexo de ocorrência aí no começo do viaduto Grande São Paulo. Quem segue no sentido da Anchieta, trânsito intenso, mas fluindo. A Anchieta, no trecho urbano, congestionada no sentido litoral, mas um trajeto que funciona aí para quem vai no sentido de São Paulo. Vai trocar de carro? Pense em um Peugeot. Taxa zero e seu usado tem bônus de R$ 7.000 a mais na troca por um SUV Peugeot. Vá hoje mesmo na Peugeot. No trânsito, a vida vem primeiro. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Você está ouvindo na Band News FM, o É da Coisa. São 6:58 pelo horário de Brasília. Lembrando que a Voz do Brasil vai ser transmitida por imposição da lei às 8:30 da noite para toda a rede Band News FM, com exceção dos ouvintes do Rio de Janeiro que ficam com a Voz do Brasil às 9 horas da noite. Seguimos por aqui por mais 22 minutos. Muito bem. Vamos seguir aí, enfim, é evidente, não fui eu que transformei esse assunto no assunto, né? Foram aqueles que fizeram coisas erradas e empurraram o país para isso. E o Barroso vai falar o que de mim? O ministro Luiz Roberto Barroso, do Tribunal Superior Eleitoral, pode decidir sobre a candidatura do ex-presidente Lula a qualquer momento a partir de hoje. Ele foi mantido pela presidente do TSE, ministra Rosa Weber, como relator do caso. O edital sobre o registro do petista, com o ex-prefeito Fernando Haddad como vice, foi publicado na edição de hoje do Diário Oficial de Justiça Eletrônico. Barroso já comunicou formalmente a defesa do ex-presidente, que será ele o relator. Até agora, a corte já recebeu 7 pedidos de contestação da candidatura do petista. 7, eu tinha contado 6. Eu não achei 7. Não sei se apareceu outro, então ontem é 6. Estou falando porque eu li também. O Estadão fala 7 e a hora que o Estadão vai listar, ele lista 6 e são 6. Deixa eu dizer uma coisa aqui. Por exemplo, esse pode decidir a partir de hoje. A partir de hoje começa a contagem de 5 dias para as impugnações. Então ele não pode decidir a partir de hoje. Ele pode decidir a partir depois dos 5 dias. A não ser que ele dê a liminar. E aí ele vai comprar uma briga do tamanho do monstro. Consta que ele não vai fazer. Por que ele tem que decidir depois dos 5 dias? Ele tem que decidir depois dos 5 dias porque ele não sabe quantas outras impugnações chegarão. Não está todo mundo tirando uma casquinha? Tem 2 advogados aí que nem políticos são, estão lá tirando uma casquinha? Está todo mundo querendo tirar uma casquinha, querendo ser rodapé de história? De notícia de jornal? De internet, não sei o quê? Então, tem os 2 pedidos dos candidatos a deputado federal que estão lá com a Ademar Gonzaga. Tem esses 2 pedidos desses advogados, tem o do partido do Bolsonaro, a coligação do Bolsonaro, e tem o da Raquel Dodge.
É que eu acho que o que estão fazendo é o seguinte: a Raquel Dodge é procuradora-geral da República, mas ela também é procuradora-geral eleitoral. O pedido dela é um só, embora ela seja as duas coisas, né? Então, agora todos os outros pedidos, por prevenção, sim, porque ele, o nome dele já está registrado, vão para o Roberto Barroso. Se ele seguir o calendário, ele não pode tomar decisão nenhuma a partir de agora. Ele pode tomar decisão, a partir de hoje, 5 dias. De hoje. Nem de hoje. Eu estou errado. A partir de amanhã. A partir de amanhã, porque hoje saiu o edital com os nomes. Hoje. A partir de amanhã. Sabe que dia isso vai dar? 23, acho. 7/23. A partir de amanhã. É isso mesmo. 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23. Quinta-feira. Então ele pode, a partir do dia 23. Sabe o que ele tem que fazer dia 23? Dia 23 ele tem que solicitar a defesa, pedir a defesa do Lula. E a defesa do Lula tem uma semana para apresentar contestação e impugnação. Adivinha se a defesa do Lula vai apresentar no primeiro dia ou no sétimo dia? Evidentemente vai ser no sétimo dia. Dia 30. Depois disso, aí sim, você tem mais 4 dias para testemunhas. Ah, mas essa fase pode ser suspensa. Se a defesa não concordar, não pode. Depois tem 5 dias para o PT fazer as alegações finais. Depois tem 3 dias para a decisão do relator. E depois ainda tem a chance dos embargos de declaração. Se você levar tudo na ponta do lápis, vai parar lá perto do dia 17 de setembro. Por isso que tem petista torcendo desesperadamente para o Roberto Barroso pegar e falar um não pode desde agora, liminarmente. Porque eles vão sair gritando que foi um absurdo e já começa a fazer a campanha do Haddad. Entendeu, Coti? Entendi. É diferente do que parece. É diferente do que parece. Por falar em Haddad, tem uma pesquisa, a XP faz, a XP é uma corretora que foi comprada pelo Itaú, pelo Grupo Itaú. Ela faz um levantamento semanal, telefônico. Pode não ter a precisão de uma pesquisa, mas indica uma tendência. E os mercados hoje já estavam fazendo barulho, porque tem números aí que estão indicando coisas. Quem é que vai falar aí? Uma pesquisa da corretora XP Investimentos aponta que o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, oscila de 13% para 15% das intenções de voto em um cenário no qual é identificado como um candidato apoiado pelo ex-presidente Lula. A sondagem de hoje foi a primeira divulgada pela empresa após a definição dos candidatos à presidência. No cenário sem Lula, o deputado Jair Bolsonaro, do PSL, lidera com 23% dos votos, seguido pela ex-ministra Marina Silva, da Rede, com 11%. Depois, pelo ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, do PSDB, com 9%. O ex-ministro Ciro Gomes, do PDT, aparece com 8%. E o ex-ministro, o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, tem 7% das intenções. Olha aqui, duas coisas a destacar. Então, vamos lá. Cenário com Lula. O Lula tem 31% dos votos, Jair Bolsonaro, 20%. Ninguém, branco, nulo, 13. Geraldo Alckmin, 9. Marina Silva, 8. Mas o Lula não será candidato. Ponto. Isso aqui é só para testar. Bom, Lula tá. Muito bem. Vamos quando o Lula não é candidato. Quando o Lula não é candidato, em quem você vai votar? Dá 24 para branco, nulo e ninguém. 23, os mesmos 23, não, um pouquinho mais, né? 23 para Jair Bolsonaro. Marina Silva vem com 11. Atenção, o Haddad aqui, ele aparece primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto lugar entre os candidatos, tirando o branco nulo. Mas ele já aparece com 7, até outro dia tinha 1. Ele já aparece com 7 espontaneamente. Espontaneamente, você dá a lista e você não associa o nome dele a nada. Aí, a XP fez uma coisa. E quando aparece
o nome ou Fernando Haddad ou candidato de Lula. Aí, esta pessoa aparece em segundo lugar. Jair Bolsonaro continua, Jair Bolsonaro vai para 21 e esta pessoa vai para o segundo lugar. Se a gente for fazer uma análise de tendência, digamos que esses números estejam certos, o que que você espera de mim aqui? Você espera que eu ajude a entender essa coisa, né? Se a gente fazer uma análise de tendência a partir desses números, está esboçada, sim, a tendência de o candidato do PT, qualquer que seja, provavelmente Haddad, disputar o segundo turno. Ok? Ok, pessoal? Com quem o candidato do PT pretende disputar o segundo turno? Obviamente com o Jair Bolsonaro. Em isso se consolidando, o Alckmin, que é o candidato mais bem colocado, não é melhor colocado, não, mais bem colocado por causa do participio. É, bem colocado, mais bem colocado. Esse mais não se refere ao bem, tá? É, bem colocado, mais bem colocado. O Alckmin, no campo da direita, quando não é Jair Bolsonaro, do centro, quando é Jair Bolsonaro, ele tem aí, teria de conquistar, teria de ter um trabalho agora para ele conquistar os votos de Jair Bolsonaro. Ou impedir que Jair Bolsonaro cresça sobre os indecisos. Entenderam? De qualquer modo, o seu adversário vira Jair Bolsonaro. Em isso estando certo. E notem que a transferência ainda não começou para valer. Ainda não tem o Lula falando de viva voz, meu candidato é o Haddad. Então, os estrategistas de campanha têm uma nova realidade na mão agora. Uhum. Quando eu digo que o adversário do Alckmin passa a ser Jair Bolsonaro, pode esquecer o PT, é que o PT vai crescer em outra faixa. Não vão disputar o mesmo espaço. Se crescer, né? Se acontecer, se se mostrar. Tudo caminha para ter um candidato de esquerda no segundo turno. Como, aliás, era o esperado. Quem será enfrentar o candidato de esquerda no segundo turno? Logo, Geraldo Alckmin passa a disputar com Jair Bolsonaro o eleitorado indeciso. E o Ciro pode tentar disputar o eleitorado indeciso à esquerda, aí. Porque dificilmente ele conseguirá disputar o eleitorado à direita. Tendo Bolsonaro e tendo Alckmin. Tá claro? Eu acho que eu fui claríssimo. Hã? É isso mesmo. Segunda-feira tem pesquisa Ibope. Eu acho que mais tardar uma semana depois, sei lá, deve ter pesquisa Datafolha. E o horário eleitoral está para começar. Pode mudar tudo. Em outras circunstâncias, o horário eleitoral mudou muita coisa. Em outras circunstâncias, o horário eleitoral mudou muita coisa. Hã? Vamos ver. Vamos ver. O PT vai ter muito menos tempo na televisão do que Geraldo Alckmin. Mas entendo eu que Geraldo Alckmin deva usar, do ponto de vista estratégico, isso não é um conselho, isso é uma análise técnica que a Constituição me permite fazer, né? Entendo eu que ele deva usar o seu tempo para conquistar o eleitorado de centro e o eleitorado de direita, ainda indeciso. Já que o eleitorado do Bolsonaro se mostra um eleitorado muito convicto, uma parcela muito pequena se mostra disposta a mudar de ideia. Entenderam? Eu estou aqui fazendo um pouco de teoria dos jogos e lhe dando instrumentos para pensar a coisa. Eu poderia chegar aqui e começar a vomitar, que absurdo, que é isso, veja bem, o PT, onde já se viu, o Haddad. Querido, ódio você consegue sentir sozinho, não precisa de mim. Né? Até amor você consegue sentir sozinho, mas esse eu posso estimular. Né? Agora,
eu posso ajudar a pensar, a entender as circunstâncias das coisas. Nossa, como eu tô fofo hoje, ó, coraçãozinho pra vocês. Vamos comercial. Não, só falar que essa pesquisa XP e PESP foi feita entre os dias 13 e 15 de agosto. Houve 1.000 entrevistados em todas as regiões do país. A margem de erro é de 3,2 pontos percentuais. O levantamento está registrado no TSE com o código BR-02075-2018. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. É pra você essa dica da Tirolês. Sabia que a Tirolês tem uma linha de queijos feitos pra cada momento do seu dia? O requeijão é perfeito pra um café da manhã cremoso, com muito sabor. O cottage Tirolês, com baixo teor de gordura, é pra quem adora uma vida saudável. E ainda tem os cremes de ricota e de minas frescal, que vão bem nas receitas e nos lanches. Saiba mais em nossas redes sociais ou acesse tirolês.com.br. Apaixonados por queijo, amam Tirolês. Seu caminho. Tancredo Neves com dificuldades para o motorista no sentido aí da Avenida dos Bandeirantes, trânsito bem intenso. Para quem segue no sentido da Anchieta, trânsito complicado na saída do túnel Maria Maluf. A Avenida dos Bandeirantes segue congestionada de ponta a ponta no sentido da Rodovia dos Imigrantes. Para quem vai no sentido da Marginal do Rio Pinheiros, trânsito congestionado do Viaduto Santo Amaro até a chegada à Marginal. Agora você pode ter uma LG TV 4K por um preço imperdível. Promoção Bota Fora LG. Vá agora até a loja mais próxima e aproveite. Corra, só até 26 de agosto. O Festival de Peças Iveco está de volta. Aproveite a promoção de peças genuínas com a garantia de qualidade que só a Iveco tem. 90 itens com até 50% de desconto. Quer seguir tranquilo na estrada ou na cidade? Passe agora mesmo em uma concessionária Iveco. Festival de Peças Iveco. Peças genuínas em uma promoção de verdade. Promoção válida até 30 de setembro de 2018. Iveco, carregada de potência. Pedestre, use a sua faixa. Você está ouvindo na Band News FM, o É da Coisa. Henrique do Morumbi, você não acha que essa supervalorização do Bolsonaro versus bolsonaristas, lá, que seja, não é um pouco do que a mídia coloca, concorda? Ou eu estou falando besteira? Não, querido, olha, a mídia está colocando porque está aqui, acabando de dar uma pesquisa, ele está em primeiro quando o Lula não aparece. Né? Então, ele é, enfim, não é uma questão de gosto, né? É uma questão de fato. Ele soube, nesse tempo, usar as redes sociais mais e melhor do que qualquer outro candidato, conseguiu criar o seu nicho e hoje ele é um, enfim, está aí, ele pode vencer a eleição, né? E a gente não pode dizer que haja exatamente simpatia da mídia para o Bolsonaro, né? Por justas razões, né? Ele também não gosta da mídia, a turma dele também não gosta. E não gosta por más razões. Porque o Bolsonaro acha que tudo que é notícia que seja a favor dele é notícia. E o que não é a favor dele, então, é fake news ou não presta, né? Agora, ele é um fato eleitoral, não tem jeito. Boa noite, tio Rei. Aqui é Amanda de São Paulo. Você falando de Mahler, eu lembrei da relação de Mahler com na época do nazismo. Uma história bem, bem intrigante, né? Conta pro pessoal, explica um pouco sobre isso. Um beijo. Meu amor, eu não sei o que você está querendo dizer da relação de Mahler com o nazismo. O Mahler, a obra do Mahler, o Mahler morreu antes do advento do nazismo, morreu em 1911, acho. Ele foi perseguido pelo nazismo. Ele originalmente nasceu na República, hoje República Tcheca, e ele foi, a obra dele foi proibida durante o nazismo, né? Então, acho que é isso. Não sei se, eventualmente, você está confundindo com Wagner, que também é uma distorção brutal. Sim. Né?
O Wagner morreu no século XIX, no fim do século XIX. 1880 e alguma coisa. É, a irmã dele, muito mais nova do que ele, depois flertou com o nazismo e associou, ajudou a associar a obra dele ao nazismo. Se você falar, o Wagner era antissemita, ele era. E isso não era bonito, obviamente. Agora, nazista, obviamente não. E no caso do Mahler, a obra dele foi perseguida. Os nazistas tentaram se apropriar da obra do Wagner. É outra coisa. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. O Ciro andou batendo no Haddad e na Manuela. Foi? Foi. Bati. É o item 5, para quem não acha. Reinaldo, o ex-ministro Ciro Gomes afirma que o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, e a deputada estadual gaúcha, Manuela Dávila, estão fazendo um papelão. Em entrevista ao jornal O Globo, o candidato do PDT à presidência disse que está surpreso que os dois se prestem a esse tipo de serviço, de trabalhar na candidatura do ex-presidente Lula. Segundo Ciro, mesmo que dê certo, isso não dará certo. Porque nasce daí um presidente... É quase a frase minha, mesmo que dê certo, está errado. Foi boa. Porque nasce daí um presidente pequeno, que parece que vai precisar ir para Curitiba consultar como fazer as confusões e como agir nas complexas questões nacionais. É, isso... Veja, evidentemente, se o Haddad ganhar a eleição, né, já é um prodígio se o Lula conseguir colocar o Haddad no segundo turno. Se o Haddad ganhar a eleição, evidentemente ele vai dever a eleição ao Lula. E nós vamos ter ali... Eu fiz essa pergunta ao Haddad na entrevista A Vida no BTG Pactual. Eu perguntei se nós teríamos um presidente terceirizado e teríamos alguém governando o país da cadeia. Ele respondeu, foi muito educado, achei até que fosse ficar bravo, não ficou. Ele disse, não, tal, o Lula é uma referência, tal, mas o Lula não é um oráculo. Agora, vai ser difícil no seu oráculo. Vai ser difícil no seu oráculo. E é o que eu digo sempre. Uma sociedade que fez isso, um conjunto da sociedade, forças políticas que fizeram isso e que concorreram para isso, né, trabalharam muito mal. Eu tenho um título lá hoje no meu blog, eu digo lá que isto, né, Lula... coordenando o processo eleitoral da cadeia e Bolsonaro viável são os filhos de Deltan Dallagnol, de Sérgio Moro e do Rodrigo Janot. Como disse ontem aqui, vocês acham que a política melhorou depois de... Não, ela piorou. Ela piorou. Queria dar um covardia à corrupção? Ora... Não falemos besteira. Agora, eu vou lhe contar uma coisa. Há apoio que a gente não quer ter também. Porque aí um presidiário apoiando outro presidiário não fica bem, né? Quem é que vai falar? O ex-presidente da Câmara, Eduardo Cunha, divulgando uma carta nas redes sociais na qual defende a candidatura do senhor ex-presidente. É sacanagem isso, né? Estão fazendo de sacanagem. Não é possível. Quem é que está manipulando o Cunha para fazer isso comigo? Continua. No texto, o ex-deputado se coloca como adversário dos governos do PT e aponta que o partido foi o principal responsável pela queda dele. No entanto, Cunha argumenta que não deveria ter sido impedido de concorrer e que Lula deveria ser derrotado nas urnas. Muito bem. Não, aí eu descobri que eu sou analfabeto? Ixi, meu Deus. Uhum. Tá, eu sou analfabeto. É. Então, será que eu sou o chamado analfabeto político de que falava Brecht, o esquerdista? Será que Bolsonaro está citando Brecht agora? Rapidinho. Deputado Jair Bolsonaro do PSL afirma que os críticos do programa de governo dele são analfabetos. Eu sou um crítico do programa de governo dele, eu li o programa de governo dele, entendi um monte de coisa que está lá, um monte de coisa que não faz sentido. Os especialistas leram, acharam tudo muito superficial. E agora ele está dizendo, com a delicadeza habitual, que então é o seguinte... Você não vai dormir hoje, Reinaldo? Não vou dormir hoje. Então é o seguinte, se eu ofender quem disser que o meu programa não é bom, meu programa passa a ser bom. Não passa, né, Bolsonaro? Você sabe disso. Beijo sexta-feira, usem camisinha, tá? Que o Senhor Jesus está ocupado com outra coisa. Ele está conversando com o senhor que está no retiro nesse momento. Tchau.
Relator abre mão de ações contra a candidatura de Lula no TSE e processos serão decididos apenas pelo ministro Luiz Roberto Barroso. Segurança e saúde dominam a agenda nos debates de candidatos a governador promovidos pela Band. Corrupção também teve destaque nos confrontos realizados em 8 estados e no Distrito Federal. Estados Unidos registram 72 mil mortes por overdose em um ano. Remédios para dor lideram estatística de drogas letais. Na série especial sobre Custo Brasil, as barreiras que impedem o país de faturar...